quiser aqui pra vocês verem. Ó. Minha criança tá aí, ó. Agora eu vou pegar a novata, que essa vocês já tinham visto. Mas olha quem tá aqui agora. Já passou aqui no buraco. Só passar agora eu pego. Olha essa aqui. Já tive vontade de ter, mas nunca tive. Acho que eu achava caro pra você pagar nesse bichinho desse tamanho aqui, ó. Quanto vocês pagam nessa pirarara aí na cidade de vocês? Ela tem um nome específico. Qual que é o nome dessa pirarara, gente? Olha que coisa mais linda.